rural tem, mas é muito pouco. Precisa melhorar um pouco mais. Que eu saiba, só tem um teatro. O Teatro do SESI, nosso teatro municipal. Ah, tem bastante coisa, sim, mas é meio complicado. Cultural mesmo, nada. Ah, porque nem muita gente gosta, então assim, no caso eu já não gosto muito. Conheço algumas pessoas da Orquestra Sinfônica daqui. É, então, assim, algumas peças que fazem lá, eles tocam e eu vou de vez em quando pra ver. Até que shows tem bastante na cidade, assim, tem os eventos grandes, igual o Expo Agro que teve agora recentemente, tem shows no Castelinho, até que tem bastante opção nesse. E aqui tem muito músico da cidade, nos barzinhos, tem bandas daqui da cidade. Toca mais, assim, sertanejo, porque eu. É o mais legal. É muito focado em sertanejo. Demais. Muito, né? Eu gosto muito de rock, né? Então, assim, podia ter alguma coisa. Pode ser rock nacional. A gente está estudando um meio de fazer umas músicas evangélicas, mas assim, mais eletrônico. Eu gosto muito de música eletrônica também, eu admiro, sabe? Só que a concepção da mente de alguns, né, não aceita. As Cavalhadas da Franca, isso é um teatro equestre, né? Que ele é apresentado a cavalo. Isso aqui em Franca é um negócio muito antigo. Nós temos relatos das cavalhadas nos arquivos da Câmara Municipal de 1836. Isso foi passando de pai para filho, de filho para neto, para avô, e assim vem sucessivamente. Ele representa a invasão dos mouros na Idade Média, as guerras medievais, onde nós temos dois times, né, vamos dizer assim, que seriam dois exércitos. Um exército cristão, que era o exército comandado por Carlos Magno, e o outro exército que seria o exército mouro, comandado pelo sultão de Constantinopla, que seriam os mouros, os turcos, né? Normalmente a gente começa com os treinos a pé, onde todo mundo faz as fileiras e como se estivesse a cavalo. Aí depois que a gente começa os treinos a cavalo. A gente faz 2 ou 3 treinos por semana para poder, além de treinar os cavaleiros, treinar os cavalos também com os tiros, com todo aquele problema. Isso envolve seguramente coisa de 100 pessoas, no mínimo, aí para fazer uma cavalhada. É tradição já aqui da cidade. Já fui várias vezes com meus pais, né, desde pequeno. E a gente tem um público fiel aí, em torno de 5 mil pessoas todo ano. O pessoal de Franca gosta muito de cavalhada. Franca precisaria ter mais eventos na área de cultura. A população mais carente acaba não tendo acesso. Porque não é divulgado, muito divulgado para as massas, para todo mundo, né? Então. Não, para mim não falta não, porque, igual eu falei, eu não vou muito. Mas pra mim tá bom, tá ótimo. Se as pessoas não conhecem, como é que elas vão valorizar? Né? Então, assim, eu acho que a maioria da população não valoriza porque não conhece, nunca foi numa mostra de pintura, em eventos, em teatro, né? Conhece adolescentes, eu trabalho com adolescentes que nunca foram no cinema aqui em Franca. Quanto mais investirem nisso, a tendência é só melhorar tudo. Depende disso pra tudo, é o começo de tudo, eu acho.